Shalom, shalom, haverim, haverot, queridos amigos, queridas amigas. Por que a alma, ela é julgada? Eu sou o Rabino Sef Nós estamos com mais um vídeo, mais um estudo aqui para compartilhar com vocês. Mas antes de entrarmos aqui, eu quero novamente pedir a vocês que, se não são inscritos no nosso canal, se inscreva. Né? Vai lá, aciona o sininho para que você possa ser notificado à medida com que nós vamos colocando o estudos, você seja notificado pelo YouTube e possa desfrutar aqui dos nossos ensinos. E também não deixe de compartilhar o vídeo, tenho certeza que o vídeo ele vai falar bastante com você e vai ser bênção para outras pessoas também. Não deixe de dar aquele like, que também isso ajuda bastante. E pode comentar à vontade aqui no nosso no nosso, shiur, no nosso estudo. Isso é muito relevante, muito bom para, para que a gente possa continuar crescendo aqui, tendo espaço para poder divulgar e anunciar a palavra de Hashem, a palavra de Deus. Antes de nós entrarmos no shiur, também quero compartilhar com vocês que já agora, em fevereiro, nós vamos iniciar as nossas novas turmas da nossa Zio, da nossa Ziosef Yeshiva University, a nossa Yeshiva, a nossa escola judaica, escola rabínica de assuntos teológicos judaicos, messiânicos, onde você terá a oportunidade de estudar as, a, as escrituras dentro do seu contexto original dentro da língua hebraica, do aramaico, do grego, aonde você vai poder conhecer mais sobre o comentário dos sábios de Israel, da Gemara, do Talmud, da Mishná, da lei oral, muitas coisas importantes que vai somente contribuir para o seu crescimento espiritual, e intelectual, dentro do conhecimento das escrituras e também da tradição de Israel. Então não deixe de se inscrever, aqui abaixo você tem um as informações necessárias para entrar em contrato com a nossa secretaria e estar fazendo as suas inscrições. Temos várias pessoas que já passaram pela nossa estivar, nós temos a nossa estivar com sede aqui no estado da Flórida, nos Estados Unidos, e agora, né, tendo essa oportunidade de estar no Brasil, já há três anos trabalhando e proporcionando conhecimento. Então, se inscreva, seja conosco nesse ano. Você vai ver testemunhos de pessoas que já estudaram conosco e continuam estudando, que tem sido uma benção para eles. Eu tenho certeza que vai ser uma bênção para você também. Shalom Lekulam, eu sou aluno da Zeyt Yosef University. É uma grande simchal, uma grande alegria poder estar compartilhando aqui com vocês a minha experiência na Yeshuvah. Eu sou da Kahal Reencontro, estamos trabalhando ainda no nosso nome hebraico. Sou o Rosh na comunidade. A minha experiência na Yeshiva tem sido espetacular. É, é muito fácil mensurar o estágio em que eu estava e do, do salto que foi dado quando se começou, é quando eu iniciei na Yeshiva. Sem falar que a mente se abriu, sem falar na presença divina que repousa sobre o Yosef Baruch né, e os seus talmide, né, os seus talmidim, é, é incrível, é incrível, né, os professores que estão ali que, que estão nos dando aula, nós vemos claramente a presença e é uma grande honra, né, se eu vou resumir uma palavra, eu me sinto honrado em poder fazer parte da Yeshivá e poder aprender com pessoas incríveis, tão apaixonadas pelo Machia. É incrível. Incrível. Eu sinto que nós somos privilegiados por ter esse acesso, porque hoje em dia é muito difícil ter esse acesso a um conteúdo onde nós temos total acesso à literatura judaica, onde aprendemos tudo e, a, e aprendemos tudo para saber o que não seguir e o que seguir. Isso é incrível. Né? Os rabinos ali não nos negam conhecimento. Então é realmente libertador. E eu recomendo a vá para todos, como já recomendei para várias pessoas da nossa comunidade. Várias pessoas já se inseriram ali para poder estar iniciando a sua caminhada de Torá e abrirem de fato as suas mentes para aprender sobre o Evangelho de Yeshua no seu contexto original. Então, recomendo, recomendo mil por cento a Zayt University. Leita Então, esperamos vocês. Já são Bruhim bem-vindos à nossa Zil a nossa azeite OCF Estiva Universal. Bom, vamos então ao nosso Shiur, ao nosso estudo de hoje, o nosso vídeo que nós preparamos para vocês, um vídeo que vai trazer bastante conhecimento no que diz respeito ao mundo espiritual que envolve a alma do homem, que envolve o ser humano e o seu relacionamento com Deus e o juízo. Porque a alma é julgada. Então esse questionamento né, que há, às vezes, na mente de tantas pessoas, no coração de tantas pessoas, como entender o ser humano, a relação dele com o pecado, a relação do homem com Deus, por que é exigido, por que, que a alma é julgada? Qual a importância que esse assunto ele tem para nós? Né? Então, eu quero compartilhar com vocês verdades maravilhosas da, das Escrituras e também dentro do conceito judaico, que eu tenho certeza que vai acrescentar muito ao conhecimento que vocês já têm. Então, vamos conosco aqui. Muito importante, já né, é, relembrar que o homem, o ser humano, Ben Adan, ele foi feito de quê? De guf, corpo chamar alma, e irua, espírito, não? então assim, dentro de uma composição bem simples, corpo, alma, espírito. então assim, esse é a composição, essa é a composição do ser humano, não é? só que a gente vai perceber que existem detalhes a mais dentro dessa estrutura, mas no simples é corpo, alma, espírito, não é? agora, por que, que a alma ela é o ponto principal Desses três, né? Por que, que ela recebe maior importância e, até mesmo no dia do juízo, é ela que tem maior importância ao ser julgada? Isso que nós vamos compartilhar com vocês agora. Eu quero que você acompanhe comigo. Quando olhamos para essa estrutura, nós vamos perceber que corpo humano, como foi feito do pó da terra, com toda a sua estrutura orgânica, com toda a sua estrutura biológica, né, com tudo que ele tem da sua complexidade, que expressa a obra do Criador. O corpo, né, que é ali a casa que vai receber esse espírito, essa alma. A alma, e aí nós vamos compartilhar com todos vocês conceitos mais profundos sobre a alma, né, onde aí está a sede dos sentimentos, é a forma mais simples de se dizer o que é a alma, não, e espírito é esse, todo esse essa personalidade espiritual que existe no ser humano Quando nós falamos de alma que é o nosso foco principal aqui não, alma é o conjunto das atividades imanentes à vida como pensamento, afetividade, sensibilidade etc entendidas como manifestações de uma substância autônoma ou parcialmente autônoma não, em relação à materialidade do corpo isso é um conceito bem simples é, dado pela ciência. Né? Agora, de um conceito mais espiritual, a alma humana é o material espiritual que Deus criou no ser humano. Esta constitui né, sua identidade única, como ser criado à imagem do seu Deus-Criador, tornando-a única como seu feitor, né? como ele também é único está repartida em cinco níveis e aqui eu trago já uma informação para vocês que quando a gente fala de corpo, alma e espírito, a alma, ela não é simplesmente uma coisa só, ela tem níveis. Ela é composta de níveis. E se você não sabia dessa informação, você vai saber agora. E isso é uma coisa da minha cabeça, é uma coisa da cabeça dos rabinos, dos judeus? Não, isso está na escritura, eu vou te mostrar o verso agora. tá? Então, assim, quais são os níveis da alma do ser humano? Então, nós estamos aqui, olha: Nefesh, Ruach, neshamah, chayah e Ehdah. Esses são os cinco níveis da alma. A Torá nos traz a informação no seguinte verso. Vai etzer Adonai Elohim et Adam, afar minadama, vai par beapav, nishmat vai le lenefesh Então, em português diz, e formou Adonai Deus, o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas, olha aqui, olha, fôlego da vida. Essa expressão fôlego da vida, em hebraico, é nishmat haim. Só nessa expressão em hebraico, nishmat Haim, você já tem dois níveis de, da alma. Neshama e Tá? Aqui você já tem duas palavras hebraicas e cada uma expressa um nível da alma. E aí ele continua. E o homem foi feito alma vivente. Ou seja, quando ele vai dizer vai riadam, lê nefesh raya. Aí aqui aparece outro nível da alma, nefesh. Porque rayar repete. Então você veja que aqui só no verso de Gênesis aqui, nós vimos três níveis de alma. Mas é claro que em português vai falhar bastante. Né? Você vai sempre perder alguma coisa em português. Mas no hebraico você está vendo ali mostrando fôlego de vida e alma vivente. Nos termos hebraicos, você tem os três níveis da alma. Né? Eu tô, nós falamos de cinco, e nós vamos mencioná-los todos aqui. Tá? Vamos lá. Então, olhando para a Torá, para a lei de Deus, ali em Gênesis, né, que é o capítulo 2, verso 7, você já está vendo Deus mostrando né, o que é a alma. Aqui eu trago para você né, um, um, um emblema aqui, uma figura que expressa os níveis da alma. Então, olha, vamos falar do mais baixo para o mais alto, tá certo? Ó, lá embaixo você tem o que? Nefesh. A palavra nefesh é traduzida como alma. Nas escrituras, aí um pouquinho mais elevando-se, um pouco mais, você tem Ruar, que quer dizer espírito. Ué, mas espírito e alma? Como é que pode ser espírito o nível da alma, se espírito é o um ser espiritual? Sim, existe um nível da alma chamado espírito, mas você vai entender melhor depois. Neshama é o terceiro nível, que também é traduzido como alma. Depois vem raya que quer dizer vida, que também, também é traduzido como alma. E Errida, a unidade. Então existe um nível de alma chamado unidade? Sim, você vai entender plenamente agora. Então é a figura que você está vendo aí é a maior expressão de uma alma humana em seus níveis, ok? E você vai agora compreender isso. Vamos lá ao nosso primeiro nível de alma que é nefesh. Alma nefesh vem do verbo hebraico limpos. O que quer dizer limpos? Eu estou trazendo para você a raiz da palavra nefesh, ok? Então, a raiz dessa palavra ela vem de um verbo chamado limpos, que quer dizer relaxar, descansar. É quando a alma folga, é quando o ser que está dentro do homem, né, o ser que compõe o homem, ele pode desfrutar, ter prazer, relaxar, descansar. É daí que vem a palavra alma, tá? É onde ele vai concentrar, Sensações, química, e é por isso que nós vamos descrever dessa forma: é o nível da alma mais baixo, onde está conectado o sangue, a química do corpo, as substâncias são levadas para todo o corpo para a manutenção da vida e a permanência da conexão de corpo e alma fazendo possível que haja interação e comunicação do mundo espiritual com o mundo físico e do mundo físico com o mundo espiritual. Mas ainda tem mais. É o nível em que nos dá a consciência do mundo físico e que faz o nosso corpo humano funcionar. É a néfes, portanto, que define se um corpo está vivo ou morto. Quando ela está presente no corpo, o cérebro funciona, o coração bate, o sangue circula. Quando a Nefesh vai embora, o corpo cessa de trabalhar e viver. É por isso que a Kabbalah nos ensina, essa parte mais espiritual do judaísmo, que a Nefesh está intimamente ligada aos nossos desejos físicos, ao nosso íntimo de sobrevivência. É graças a Nefesh que temos vontade de comer, de beber, de eliminar nossas excreções, de dormir e até mesmo de se reproduzir. Então veja que esse nível mais baixo do, do ser humano, o conecta o quê? Toda a parte química do corpo. Está conectada ao sangue, que é o responsável em levar informações e trazer informações tanto do mundo exterior, ou seja, desse mundo físico, para o mundo espiritual, quanto do mundo espiritual para esse mundo físico. Então, eu espero que vocês estejam entendendo o que é nefes, né? O que, que é essa parte da alma que conecta o ser humano, né? Ou seja, que que mantém o ser humano vivo, né? Vamos então caminhando aqui. O segundo nível é o uruar, que é traduzido como espírito, mas também pode ser traduzido como vento. Superior a nefes é um nível mais ligado ao mundo emocional. Assim toda a enorme gama de sensações que os seres humanos podem ter só é possível pela existência do ruar quando te, tentamos é, refinar nossas emoções algo recomendado pela torá ou aqueles que tentam suprimir as emoções que é algo não recomendado pela torá estamos atuando no nível do ruar então ou seja é quando os nossos sentimentos que envolve o desejo, mano, o desejo da alma, ou seja, é essa parte espiritual que é, o, é a parte da intenção, do sentimento que conecta ao mundo espiritual, não? Também caminhamos para o terceiro nível, que é de alma, que é chamado Nechamá. Esta palavra vem do verbo lenchom que quer dizer respirar. A palavra chamar pode ser traduzida como fôlego de vida, não é? Então, mas vamos a um pouquinho mais profundo. Superior aos dois anteriores, está mais ligada ao intelecto e aos poderes do pensamento. Quanto mais desenvolvemos nossa inteligência, nossa razão, nossa compreensão e entendimento do mundo, mais estamos desenvolvendo o nível da Nechamá. Pessoas com uma Nechamá forte são aquelas que demonstram habilidades cognitivas, intelectuais surpreendentes. Essas habilidades podem ser tanto do tipo racional intelectual, como do tipo criativo e artístico. Então, assim, toda essa característica que temos, cada ser humano tem uma característica diferente, né? que é essa parte da alma, né? que, ou seja, mostra ela como alguém que tem habilidades profundas, tanto da parte intelectual como da parte criativa, né? ou seja, a parte que envolve o intelecto humano, a compreensão das coisas como são, está ligado a esse nível de Neshama. Isso nos, difer nos diferencia dos animais. Os animais não têm esse nível criativo, eles não têm esse nível intelectual. Portanto, que se diz que os animais não têm Neshamah, eles têm Nefesh. Né? Mas o ser humano foi dotado na sua alma desse nível. Então veja que, que importância que tem a alma, né? cada coisa que aqui está. Vamos ao quarto nível, que é raia. Hayah vem do verbo Lihyot, que quer dizer viver, então, logo, ela é traduzida como vida, já não tem um paralelo específico a uma faculdade corporal. Nesse sentido, se diz que raiá é um nível extracorpóreo ou que transcende o corpo. É o nível da nossa alma responsável por observar o mundo não físico. É com raiá que sentimos a energia do universo a vida dos seres humanos e a própria existência do criador. Com Raia, olhamos para o mundo físico, mas vemos além do físico, vemos o que é transcendente. Em algumas tradições, atingir esse nível é chamado de ver além do véu, ver para além da ilusão do mundo material, ou seja, é ver o mundo como ele realmente é. Seria aquele nível de alma em que a pessoa começa a começa a perceber no mundo criado o que está por trás dele, ou seja, o nível de espiritualidade que cada coisa tem. Essa percepção só é possível através desse nível de alma chamado raya, que quer dizer vida. Não? E aí chegamos ao último nível, que é o nível de irida. Irida, é, que quer traduzido literalmente é unidade. Vem do verbo "ler" a rede, que quer dizer unir, juntar. Superior a todos os demais, também é um nível extracorporal, já que Rayá já o era, ou seja, é o um nível que nos permite sentir a essência da própria alma ou a essência do nosso, do nosso ser, a essência de quem realmente somos, como sabemos. Que nossa essência é propriamente essa essência divina. E Eridá é o nível que nos faz sentirmos a própria existência do Criador. E mais do que isso, como a minha existência ocorre na própria existência do Criador. Esse nível é o que conecta o homem ao mundo espiritual, bom ou ruim. Isso é muito importante entender. Qual é o nível de alma que liga, que liga a pessoa? A espiritualidade é esse. Você vai perceber que há pessoas que servem a Deus e pessoas que não servem a Deus. E pessoas que servem a Deus, que estão ligadas a Deus, elas estão ligadas, elas estão unidas a Deus. A sua alma está unida à espiritualidade boa. Pessoas que estão ligadas com feitiçaria, com idolatria, elas estão conectadas à sua espiritualidade ao é quê? Ao lado ruim mas tanto um quanto o outro sentem essa ligação, estão unidos, se tornam uma só coisa com o mundo espiritual. E essa é a parte da alma chamada irida, que é que conecta o homem ao mundo espiritual e o torna uma coisa só, né? Se tornando uma coisa com o mundo espiritual. Então você percebeu quanta coisa importante existe na alma? Nós estamos falando de níveis de alma, mas estamos falando da alma. Então, veja como ela é importante. Nela se concentra tudo o que é necessário para, diante do Criador, ser prestado as contas. Né? O corpo é apenas a casa. O espírito é o ser espiritual. Mas a alma é onde se concentra tudo o que é de importante valor na essência desse ser humano, dessa alma que veio dos céus. Temos umas coisas ainda aqui para compartilhar com vocês, de muita profundidade, e eu quero que você caminhe comigo aqui. Quando nós falamos da alma, como a alma está conectada ao ser humano? Nessa imagem, você está vendo aí né, um homem em sua cama e a alma dele subindo, mas conectada através, como se fosse, de um fio. Né? O que significa isso? A nossa alma está conectada ao nosso corpo e é ela que dá vida ao nosso corpo. Se a nossa alma sair do nosso corpo completamente, nós morremos, né? o corpo físico não pode suportar a ausência dessa alma. Então, isso é interessante porque o nosso rei Salomão falou sobre isso. Veja o que está escrito em Correlete, no livro Eclesiastes, capítulo 12, verso 6 e 7. Né? Ele diz, "...antes que se rompa o cordão de prata." E se quebre o copo de ouro, e se despedace o cântaro junto à fonte, e se quebre a roda junto ao poço. E o pó volte à terra como era, e o Espírito volte a Deus que o deu. Esse verso mostra que existe um cordão de prata. Aqui, é claro, de uma forma poética, está o nosso rei Salomão trazendo uma representação de quando a vida se esvai. Não é quando nós falamos até que cordão, é, se rompa o cordão de prata, Tá falando o quê? O que liga, o cordão que liga algo a, a alguma coisa. Se quebre o copo de ouro, Tá falando o quê? Desse é, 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 recipiente de valor que vai se romper, que vai se quebrar. E se despedaça o cântaro junto à fonte. Ou seja, o cântaro junto à fonte é também um recipiente que recebe algo de uma fonte. E se quebra a roda junto ao poço. Ou seja, está mostrando a alma do homem, a vida do homem se esvair. E quando a vida do homem se esvai, o que, que acontece? O pó volta ao, ao, ao pó e o espírito volta a Deus que o deu. Então, o conceito aqui de Eclesiastes é que a alma está ligada ao homem, como numa representação, como se fosse um fio de prata. Eu não vou entrar em muitos detalhes disso aqui, mas até o próprio satanismo, até o próprio espiritismo entende isso, porque isso é uma verdade espiritual. O, o corpo está ligado como se fosse por um fio de prata, como se fosse algo é, bem espiritual que conecta o corpo ao espírito, não? É? E nós vamos entender então, e aí vem a pergunta como será julgado o homem não seja quer ele morrendo aqui ou quer ele tendo que se encontrar com Deus no dia do juízo de que maneira o homem vai se encontrar para ser julgado Será que só a alma dele vai ser julgada Será que só o espírito dele vai ser julgado ou será que o corpo dele somente vai ser julgado não tudo se concentra na alma. Mas se esse ser humano morreu, aonde está a alma dele? Como então Deus vai julgá-lo? Essa é a razão pela qual não se encaixa a, a reencarnação. Ela não aparece no cenário. Ela não tem razão de ser. Ela não tem, é, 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 não há verdade nesse argumento. Porque as muitas vidas cometeu muitos erros. E as muitas vidas foram com identidades diferentes de um mesmo ser, isso não tem sentido. Mas quando nós olhamos para as Escrituras, que mostram para nós que é necessária uma ressurreição, e você vai entender agora por quê. Porque o próprio ser humano, que na sua alma está as informações de toda uma vida, necessita ressuscitar dos mortos, porque essa alma precisa voltar para ser julgada por Deus diante do trono de Deus, aonde livros são abertos, aonde contas precisam ser prestadas, é necessário que o homem esteja completo e para estar completo ele precisa da sua alma. Você está vendo essa imagem aí aonde literalmente assim funciona a nossa mente, né? Ou seja, você tem a parte do consciente você tem a parte do subconsciente e você tem a parte do inconsciente. A parte do consciente, que é a memória curta, é tudo o que você precisa para o seu dia a dia. Está ali a sua memória curta. Você lembra das coisas e acessa elas. Já o subconsciente é a memória média. Tudo que não é tão urgente, mas que pode ser acessado, é o seu subconsciente. Mas o inconsciente é a memória fechada, selada. Não pode ser acessado. Mas todo o áudio, ou seja, tudo que se ouviu e se viu e sentiu, desde que nasceu e que chegou nesse mundo, estão gravados desde o nascimento. Será que você entendeu isso? Será que você entendeu que está tudo aqui gravado ó, na sua, no seu inconsciente? Quando você saiu lá da barriga da sua mãe, o primeiro grito que você deu. A primeira voz que você ouviu do médico ou da sua mãe, de quem foi, tá tudo gravado na sua mente, ou seja, no seu inconsciente. Lá está todas as informações. Então por isso que no dia do juízo não haverá nenhuma possibilidade de escapar do criador. Tudo está gravado dentro de nós. Tudo que falamos, vimos, sentimos, escutamos, desejamos e fizemos, sem a necessidade de testemunhas, tudo está preservado em nossa alma. Estas são, essas são as impressões da alma ou as cicatrizes da alma. Na ressurreição, tudo estará lá, preservado para o juízo. Então você entende por que, que a alma ela é julgada? Porque nela está tudo. Todas as informações de tudo que foi passado na vida, toda a química, a sede dos sentimentos. E mais do que isso, a preservação do consciente, subconsciente e do inconsciente só é possível por causa da alma. E se uma pessoa morre, se um corpo fenece nesse mundo, logo então, essas, na física, ou seja, o corpo voltou ao pó. Acabou, não tem mais as informações? Não. O ser espiritual, a alma do homem, nela contém todas as informações. Essa é a razão pela qual Deus vai chamar de volta. E quando a ressurreição acontece e o homem volta de novo na sua constituição física natural, lá estará a alma, lá estará o seu inconsciente. E o que, que vai acontecer quando isso ocorrer? A Shem vai chamar de volta as informações que estão ali. No juízo, o homem não poderá fugir de si mesmo. Tudo estará lá, nele mesmo, como prova do seu caminho diante de Deus. Nem vai necessitar de um acusador, porque o próprio homem terá ali todo o áudio, todo o vídeo, tudo que ele viu, tudo que ele ouviu, tudo que ele sentiu, tudo que ele fez, está gravado. Porque tudo que eu faço, eu vejo. Se eu peco, eu estou vendo eu pecar, eu mesmo pecar. E tudo que meu olho está vendo está sendo gravado aqui. Tudo que eu estou ouvindo, cada palavra ao pé do ouvido, está sendo gravada em mim mesmo. Então eu vejo, meu cérebro grava. Eu ouço, meu cérebro grava. Se eu estou fazendo, meu cérebro está gravando. Tudo que eu estou vendo, fazendo, ouvindo, sentindo, desejando, está sendo gravado em mim mesmo. Desde o dia que eu nasci, desde o dia que eu cheguei nesse mundo. Até o dia de se encontrar com Hashem, de se encontrar com Deus. Então, eu, te, eu vou terminando esse shiur com vocês para mostrar que não temos como fugir de nós mesmos. Na nossa alma estão todas as informações, são as impressões da alma, as cicatrizes da alma. E nela, por isso, ela será julgada, por isso, ela tem o um papel principal. Então, eu não sei se você que está vendo esse vídeo agora, como é que está a sua vida? Como é que está o seu caminho com Deus? É importante lembrar que tudo que a sua alma, tudo que você cometeu né, de errado antes de conhecer a Deus e conhecer a sua palavra, conhecer o Messias de Israel e Yeshua, e se você o aceita, se você a recebe a palavra, tudo isso é perdoado, tudo isso é apagado. O registro está lá, mas o perdão está garantido. Mas, se depois de conhecer a palavra, você continuar a errar e pecar, recorde-se, isso está sendo gravado. E está gravado que depois de, do perdão, depois da misericórdia, você continua ainda a errar e a viver na prática do pecado. Mas ainda é tempo de se arrepender, ainda é tempo de consertar, como diz a própria Gemara na tradição judaica. Kolodaner dolek ef Enquanto a lâmpada, a vela, a luz está acesa, ainda é possível consertar. Bom, vamos terminando esse shiur. Que o Eterno possa abençoar você de uma maneira muito especial. E recorde-se: não deixe de dar aquele like, de compartilhar o vídeo. Faça que chegue a mais pessoas. Se inscreva aqui no nosso canal se você não é inscrito. Recorde-se que ainda há tempo de consertar as coisas e de ter a sua alma purificada, lavada pelo sangue de Yeshua. Um grande abraço a todos, que esse estudo possa abençoar a sua vida. No nome do nosso Machia, nos vemos no nosso próximo vídeo. Shalom ovraha a todos.